É, Pedro Venceslau, vamos falar de BH? Porque BH a gente tem aí Bruno Engler e Fouad Noman no segundo turno. Um de centro e um de direita. E você traz informação fresquinha. Os candidatos de esquerda já se posicionaram nessa disputa? Já, como era esperado. O candidato Rogério Correia, do PT, que terminou a disputa no primeiro turno com 4,9%, se não me engano, por cento dos votos. Para a frustração do PT mineiro. Se apressou rapidamente, já declarou apoio agora nas redes sociais, deu uma entrevista coletiva, mais cedo eu falei com ele, já antecipamos aqui na CNN, diz que agora. Então, estão todos da esquerda unidos numa frente contra o bolsonarismo em Belo Horizonte. Duda Salabé, do PDT, que performou melhor do que o Rogério Correia, também já se posicionou. Eu apurei que ela ligou para o Fuad Noman e disse que estará junto com ele, que ele pode contar com ela durante a campanha e que vão fazer ali uma campanha bastante integrada. E Aí eu conversei também com a campanha do próprio prefeito, com o marqueteiro dele, Paulo Vasconcelos. Para saber exatamente como que seria essa, o tratamento dado ao presidente Lula no segundo turno pela campanha do candidato do PSD, e ele falou uma coisa bastante interessante. Ele falou que eles querem o apoio do Lula, por óbvio, mas não vão fazer uma campanha identitária. Eles querem andar de mão dada, segundo Paulo Vasconcelos, com o presidente, mas não abraçados. Basicamente, me pareceu ali o seguinte. A nacionalização da campanha em Belo Horizonte só interessa ao adversário de Rogério Correia, Bruno Engler. Então, adotar ali uma campanha nesse segundo turno totalmente vinculada com o presidente Lula seria morder a isca do candidato do PL. O Fouad Noman naturalmente vai receber todos os votos, se não todos, a ma maior parte dos votos. Do eleitor de esquerda da capital mineira. Então ele não precisa se vincular tanto ao presidente Lula. Isso daí seria ruim porque ele criaria ali algum tipo de resistência ao eleitorado mais conservador de Minas Gerais, aquele eleitorado que é antibolsonarista, mas que não é necessariamente petista. Pelo contrário, aquele eleitor que, desde a Operação Lava Jato, desde os escândalos de corrupção envolvendo o PT, pararam de votar em candidatos petistas em Minas Gerais. Minas já governou o estado, já governou a capital, chegou a fazer um laboratório do PSDB com o PT, com ali aécio neves patrocinando esse movimento com o apoio de lula lá atrás. É, elegeram ali márcio lacerda prefeito de belo horizonte também num apoio, num consórcio entre os dois partidos, mas esse tempo ficou para trás. Então agora só para concluir, o prefeito Fouad Noman deve ir para Brasília para encontrar o presidente Lula numa agenda institucional para tratar do anel rodoviário de Belo Horizonte, que eles querem que seja transferido para a municipalidade. Vão ali fazer uma foto em caráter institucional, mas segundo o marqueteiro, sem carnavalizar esse apoio.